crédito. Esse governo não vai ter um dia sequer de paciência, porque nós não estamos pressionando ele, porque é um governo ilegítimo, é um governo hoje que não representa os interesses da classe trabalhadora. Nós não vamos ceder hoje, não vamos ceder hoje ao imperialismo, não vamos ceder hoje ao neoliberalismo e ao capital nacional e internacional. Hoje a saída para esse momento que a gente vive é uma saída pela esquerda, construindo o poder popular, avançando nossas pautas e construindo a unidade, que é muito fundamental. Não vamos aceitar o corte da educação, não vamos aceitar a restrição dos direitos sociais dos trabalhadores. É o momento desse governo sentir o peso hoje do movimento organizado. Os trabalhadores vão hoje avançar na luta organizada contra o Temer, golpista, ilegítimo, que hoje não atende os nossos anseios. É fundamental a gente aprofundar hoje a organização desses setores, porque o Temer, ele não vai ter sossego, a burguesia nacional não vai ter sossego, e o imperialismo, ele também está tremendo, porque ele sabe hoje que a força do povo é muito mais forte que as suas provocações. Vem deixar hoje aqui essa saudação para a gente avançar na luta. Hoje é o dia. Vamos lá avançar, gente! Vem!